mudei, mas eu tô feia, viu? Mas tu é feia. Mas mais tardezinho eu vou ficar bonita, porque hoje é o Natal aqui na Mansão Movie. Já tô toda de vermelho. E aqui no meu quarto tem três raparigas. Rapariga? Três contando comigo, né, amor? Se arrumando. Olha isso aqui, gente. A festa é 10 horas. 10 horas. 5 da tarde as meninas se arrumando, ó. Claro. Né? É pra poder dar tempo, né? De ficar bem clean. É 8 horas. 9 horas que a gente tem que olhar. Olha o cabelo da Thay como que tá ficando bonito, gente. Ficando bem clean. Não pode ficar tocando muito, senão vai desmanchar, né, Thay? É, tá daqui. E a Bela tá ali enfiando o lápis no olho, ó, pra ver se fica mais bonitinha, né? Minha filha, você pode ficar aí 10 horas que você vai ficar toda torta. E o Francisco Sling. Vou tirar essa roupa dele, gente. Vou botar a roupinha dele vermelha, porque ele também é ser humano. Ele também é filho de Jesus. É verdade. E eu vou começar fazendo uma make. Olha, meus olhos como estão feios. Não tô feio, não dá. E hoje eu vou fazer a maquiagem logo. Então eu vou tirar tudo isso, esse reboco. E vou fazer uma make de respeito, tá bom? Então bora lá. Estou praticamente toda pronta. Ô, produção, fala aí se eu não tô bonita. Tá bonita? Obrigado, meu chapa. E aí eu vou só apertar isso aqui. Tô com a calça. Agora eu vou mostrar as meninas aqui do meu quarto, que elas estão se preparando. E o Slink tá de olho. Gente, o Slink é muito safado, mano. Eu acho que ele tá apaixonado pelas meninas. Juro, olha como é que ele tá. Olha o jeito do Slink. Olhando as meninas. Olha, lambeu até o beiço. Eu sou safadão. Olha a Thay. Meu Deus do céu, a Bela, com o pezão dela 40 aí, bem séria, e o Slink? Ei, rapaz, disfarçando, ó, só olhando pros rabos secos, né? Agora eu vou lá embaixo, que eu vou buscar a roupa do Slink de Natal, gente. Eu vou botar um chapéuzinho nele, ele vai ficar bem lindo, bora lá. Fui lá embaixo pegar a roupa do Slink, ele vai com esse macacão vermelho, vestidinho vermelho, ele vai de cabelo também, né, Slink? Vai de peruca? Não quero não. Gente, eu vou trocar a roupa dele agora e já eu volto. Pronto, galera. Coloquei o cabelinho nele. Todo cis, todo bebezinho, né? Agora ele vai em frente à árvore de Natal pra tirar a foto. Ficou linda a roupinha. Bora tirar foto. Ó, já fica todo ouriçado. Galera, vou mostrar pra vocês agora como que tá o pessoal aqui, como que tá a mesa. Tá a coisa mais linda. Olha isso, que coisa linda. Neto não, neto não. Essa mesa maravilhosa. Já já vão colocar as comidas. Se retire, que essa mesa é minha. Olha a Ju. Eita, mulherão. Agnes e Aiko. Aiko da... E a outra ali tá toda verde. Se vê estar assim, imagina maduro. Uou, meu lençol drobado. Já tá... Dá um close, dá um close. É momento do close. Bora, meu filho. Você também, viu? Não passa direto, não. Ela tá com vergonha. Eita. Ai, que delícia. Ave Maria, se eu pego esse menino, viu? Eu faço trato. Yeah! Eu lá faço trato. Isso é uma bichona. Gente, brincadeiras à parte, já já vai começar a nossa noite e eu estou aqui. Esqueci de mostrar a Thay pra vocês. Como que eu esqueci de mostrar a Thay se a Thay tá assim, ó? Exuberante. Calma aí que nem focou, agora focou. Go with your words. Know just what to say to make me fall for you. Lá vem ela desfilando, a tripa seca, rabo seco. Ah, não. Eita, menino. Dá um oi. Ei, ei, não, não. Gente, o povo dessa mansão é muito lindo. Pelo amor de Deus, dá um tempo, dá um tempo. E você chega botando look? Já. Já mostrei meu look. Tá gostoso, rabo seco. Eita, eita, rabo seco. Rabo seco, tu tá mais rabo seco não, tá? Rabo gordo. Galera, na hora da janta eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Mas tá muito lindo, eu tô muito feliz. É o primeiro Natal na Mansão Movie de muitos que virão. E é isso, só felicidade. Gente, olha a Kai. Foi a última a chegar, Mamãe Noel. Olha a bota. Meu Deus. Ô, meu filho, você tá bem, viu? Essa daqui, ó. Eita, papai. E a mesa lá animada, ó. Eita, povo, tudo com fome e esse pessoal cantando. Animação, barata, baratinha. Ô, gente. Sério, eu tô morrendo de fome. Tô cheio de fome. O pessoal tá ficando cantando ali. Bora lá. Eu doida pra comer o arroz com feijão. Galera, chegou a melhor hora, que é a hora de comer. E a gente vai cair de boca no frango, olha. Eita! Eita!
Quem bota passas nesse arroz aqui pra me dar uma facada? Agora eu vou ter que comer separando. Ai, ó. É Natal, desculpa, gente. Mesmo é Natal. Quem não gosta, eu também amo. Pronto. Vai começar agora o amigo secreto, né? Tá aqui meu presente da pessoa que eu tirei, ó. Quem será que eu tirei, hein? É claro que eu tirei o... Não posso falar. Já tá todo mundo reunido aqui com os presentes. Tu me tirou, tu, Thay? Quem me tirou? Ô, oh, Kaira, tu me tirou? Ô, oh, Eric, tu me tirou? Me tirou! Vamos dar meu presente. É sério mesmo? Tu me tirou? Ah, mentira! É, ô, Léo, tu me tirou? Sim. Cara, quem me tirou? Também não sei. Ô, Samuel, tu me tirou? Não. Tu me tirou? Não. Pati, você me tirou? Calma aí, tem um empate. Me deu um vácuo essa rapariga do conselho. Não tem problema, não. A pessoa que eu tirei, gente. Eu vou dar o zoom. A pessoa que eu tirei não tá aqui. Vai começar, vai começar. Vai, Rodrigo. O meu amigo secreto é o Flávio. Não, o meu amigo secreto, eu não vou tanto assim com a cara. Ixi. Eita. Porque é uma pessoa que se acha, realmente, se acha muito... Vitão. Ah, tipo assim, só gosta só de se mostrar. Já saiu. Tipo... Já saiu. Deixa eu ver. Ah, vou falar uma coisa que fica muito na cara. Deixa eu ver. Se você falar que ele é talarico, nem é quis bom, me, quer, quis me talaricar no momento. Eita! Quis talaricar, mulher do rapaz. Tem que matar uma porra dessa. Senti ciúme, sim. Eita! Quem é? Quem é? Fala logo! Fala logo! Ele não tá aqui. É o Alec! É! Ah, é o Alec! Não, gente. Tirando a foto, ó. Que uso de todo mundo. É, e finalmente ele vai ter o dele, vai parar de pedir dos outros. Eric, parabéns. Você ganhou. Ganhou o pai! Pronto. Lindo, deixa um recadinho pro Alec na câmera, querido. Obrigado, Alec. Muito obrigado. Meu amigo secreto é uma pessoa muito amada. Jô Araújo. É da parte da administração. Ah! Ei, GM. Eu não sou legal. Que eu causo depressão nas pessoas. Não conheço muito, mas pode ser muito gente boa e é isso. Ah. Vai, próximo, vai. Não vou gravar todos, não. Vou gravar só o meu. Fala, sorri. Tá chorando, gente. Sorri, gente. E meu amigo secreto é a Kate. Eu tô muito saudade. Ah, que bonitinha, chorona. Ah, toda torta, chorando. Não, meu amigo secreto é uma pessoa muito secreta. Calma aí, vamos voltar. Fala aí. Bom, e quem a Cat tirou foi eu. Muito obrigada, Cat. Pá. É nóis, mano. Aqui, papá. Olha os manos. Então, a Cat me tirou. Muito obrigado pelo presente. Meu amigo secreto é uma pessoa muito centrada, não tem muita intimidade. Parece uma pessoa muito na dele, não se expõe muito mais. Sou eu. Simone! Como é que dá zoom aqui? A pessoa que eu tirei, tipo, é muito especial, ela é incrível. Eu, zoando. Parece que a pessoa saiu do mesmo lugar que eu. E ela é maravilhosa. Chora! Não. Junta mais pra cabeça na foto! É muita cabeça! Bota no outro não! Bota pra pegar a cabeça toda! Ah, não! Oi! Obrigada, Samuel! A pessoa que eu tirei é uma pessoa muito querida aqui na casa. Não deixa ela de intriga
com ninguém. É muito simpática até demais. Enjoado demais. Se eu falar uma palavra, todo mundo vai saber quem é. Tá, Lari? Foca na live. Eu vou ganhar dois canal, mas é o canal da Juaraújo. Ó, presta atenção então, ó. Ah, cala a boca. Vocês vão pegar aqui, vocês vão pelo E da mansão. Tô vendo, menina. Eu tô atrás aqui. Eu vou pegar, ó, depois do Feliz Natal eu vou vir daqui e eu vou pegar vocês de cá. Mesmo que vocês estejam atrás da luz, vocês vão ser uma sombra. Beleza, beleza. Pra pegar como se fosse mansão movie. Vai sair de vocês a imagem e vai pra mansão movie coloridão aqui. Beleza, beleza. 3, 2, 1. Estamos hoje aqui reunidos para desejar um Feliz Natal para você e para sua família. Que vocês sejam muito, mas muito abençoados. Em especial a cada um de nossos fãs. Ah, não, gente, desculpa. Você falou tão bonitinho do menino Jesus, não sei o que. Ela quer o menino Jesus. Fala do menino Jesus. Fala do menino Jesus. Estamos hoje aqui reunidos para desejar um Feliz Natal para você e para toda a sua família também. Que o menino Jesus traga muita, mas muita felicidade a todos vocês. Em especial a cada um de nossos fãs e patrocinadores que nos acompanharam durante todo esse período, nós, Família Movie, desejamos um Feliz Natal! Meu Deus do céu, vamos ver como que ficou o vídeo. Desejamos um Feliz Natal! Gente, ficou muito massa o vídeo. Gente, agora vamos fazer a contagem regressiva do Natal e eu vou posicionar aqui a câmera pra gravar pra vocês. Galera, eu vou ficar aqui no cantinho e vamos fazer 5, 4, 3, 2, 1 e já. Ô, editor, corta o que foi desnecessário, tá? Pode deixar com o pai. Lá ele. Contagem regressiva! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Feliz família, tá? Muita paz, muito carinho, muito amor, muita felicidade e o mais importante, saúde, Deus no coração. O resto nós corre atrás, minha filha. Deixa o like, se inscreve no canal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o ano novo, caralho! Eita bagaceira, menino das boas!